Por falar em Dia dos Namorados, uma coisa vai ligando a outra aqui. O Dia dos Namorados tem fortalecido o comércio lá de Presidente Prudente. Este ano a expectativa é de crescimento, mas saiba como presentear o seu amor sem se endividar. Ah, isso é importante, né? Veja aí. A Tina trabalha com produtos personalizados, como canecas, xícaras, almofadas e camisetas. Nesta época, os itens são produzidos com o tema do Dia dos Namorados. Tudo para atender os casais apaixonados. Então, eu tenho notado o pessoal bem mais amoroso, é o pessoal bem detalhista. Como nós trabalhamos com os personalizados, a gente observa que as pessoas elas têm sido detalhistas em fotos, em frases, em momentos. E o personalizado é isso, é você eternizar um momento, eternizar aquela foto, eternizar aquela música. E a gente tem observado isso, independente do preço, independente da inflação, do que o comércio oferece, o amor ele sempre prevalece. Ela lembra que se não fosse essa data comemorativa, financeiramente o mês de junho seria bem mais complicado. A cesta de presentes é o que mais tem saída. O Dia dos Namorados tem mudado. Era uma data assim que as pessoas mais saíam para comer, para comemorar, do que presentear. Hoje não, você observa que as pessoas gostam de sair, mas gostam de presentear. Então, para mim, o Dia dos Namorados, como o Dia das Mães, que prevalece em tudo, mas o Dia dos Namorados tem crescido muito, tem melhorado muito. Então, junho já se tornou um mês diferente para mim. Seria só o mês junino, mas agora a gente vê como o mês do Dia dos Namorados. Esta outra comerciante, que tem uma loja de roupas, tem investido nos brindes para atrair os clientes. A procura abrange bastante, tá? Não tem, assim, uma coisa chave. O que a gente tenta fazer é chamar a atenção do cliente de alguma coisa diferente. A gente sempre tem um diferencial. Então, a gente dando esse diferencial, por exemplo, o nosso é brinde. Dia dos Namorados, Dia das Mães, Dia dos Pais, sempre tem um brinde para oferecer para o cliente. E dando esse brinde, na verdade, eles se empolgam tanto que o presente acaba sendo uma coisa à parte. Depois de um longo período de pandemia, é uma oportunidade de recuperar o fôlego e aumentar o faturamento. Dá para a gente pelo menos respirar um pouquinho, né? E falar agora, eu acho que pelo menos a parte ruim passou. E dá para a gente poder trabalhar com mais fôlego e ficar mais perto das pessoas. Em Presidente Prudente, segundo o Sincomércio, Sindicato do Comércio Varejista, para este ano, a expectativa é de crescimento de 18% nas vendas em relação ao Dia dos Namorados de 2021. Os presentes variam desde pequenas lembranças até itens mais caros e sofisticados. Mas independente do valor do produto, o importante mesmo é celebrar o amor. Segundo esta especialista, antes de ir às compras, é necessário o consumidor se organizar financeiramente para não entrar em dívidas. Antes de mais nada, é fazer um planejamento, entender o quanto do orçamento pode ser comprometido com as compras do Dia dos Namorados, principalmente quando a gente fala em compras parceladas, porque as faturas vão chegar ali depois, né? Então, tendo esse planejamento e tentando não ultrapassar 30% da renda com compras no cartão de crédito, principalmente, é o ideal, porque assim você tem menos chances de se endividar e não conseguir arcar com aquilo que você se comprometer nessa data. Fora isso, dá para aproveitar os benefícios, né, as vantagens que os cartões oferecem, né? Como, por exemplo, cashback. Então, quem usa o cartão e tem o direito a cashback, tem uma parcela do dinheiro ali de volta na hora quando usou o cartão, né? Então, dá para aproveitar. Fora isso, também tem acúmulo de milhas. Então, quem sabe ali dá um presente, uma viagem, né, com essas milhas que foram acumuladas, surpreender o namorado. E também tem os descontos em lojas parceiras dos cartões de crédito. Então, vale dar uma olhadinha ali no próprio aplicativo ou no site para entender quais são essas lojas que oferecem descontos. Olha, bacana. Eu acho que a pessoa tem que avaliar. É lógico, cada bolso é uma realidade, principalmente nos dias atuais. Mas tem que buscar um agrado, né? Tem que tirar o escorpião do bolso, vai lá, colabora com o comércio também, que está aí na expectativa, e agrada a amada ou amado. Boa sorte para vocês, boa sorte a todos os comerciantes lá de Presidente Prudente também, e a todos os namorados e namoradas, casais.